Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, com a graça de Deus. Hoje nós viemos aqui pegar uns galhos dessa árvore aqui, ó, que foi o pé de abacate que a gente cortou para poder fazer a nossa fogueira. Vamos juntar com aquele outro que a gente cortou lá na frente, que era o do ingá, para fazer a fogueira lá na frente da casa da minha mãe. Daí eu vou aproveitar, filmar e mostrar para vocês. E você que chegou agora e ainda não é inscrito, se inscreva, acione o sininho em todos, deixe o seu joinha e um comentário para que eu possa visitar o seu canal também. E quem não tiver canal, deixa pelo menos um coraçãozinho para me saber que você passou por aqui. Agora vamos para o nosso vídeo. Hoje é dia de montar fogueira. Viemos aqui no quintal pegar os tocos do abacateiro. O marido vai levando, a minha irmã já levou uns também. E tem esses aqui, só que esses aqui não dá para levar não, porque eles são muito grandes. Já levou uns 3 já, não foi, Nilva? Foi, levou 3. Agora vai ficar esses aqui, porque não tem como tá levando, que eles são três toras muito grandes, ó. Bem grande mesmo. Lá dentro tem, Nilva, vou pegar a lenha lá do dentro, lá do galinheiro. Vai lá buscar lá, entendeu? Ele tá indo lá na frente, daí lá eu mostro pra vocês como é que vai ficar a nossa fogueira. As outras são essas aqui, ó. Tem bastante torinha aqui. Daí quando estiver montando lá eu mostro pra vocês como é que vai ficar, olha aí. Aqui tem de laranjeira, de manga, tudo misturado. Já estão terminando de montar a fogueira. Agora que nós vamos chegando com os restinhos dos paus. Esses paus são mais finos, os outros mais grossos já vieram tudinho. Não pode fazer muito grande, porque senão o fogo fica muito grande. Olha só. A fogueira ficou assim, ó. O de baixo é do galho do abacateiro. E aqui o do meio foi aquele tronco que a gente cortou, que é do pé de ingá. Que tá bem podre mesmo, ó. Não tem como a gente fazer uma fogueira muito grande, porque senão vai queimar os fios também. Daí a nossa fogueira de hoje vai ser essa daqui. Lenha, tudo lenha reciclada dos paus que eu cortei o ano passado. Olha só, agora eu vou lá buscar mais um pouquinho mais a minha irmã, para poder deixar aqui de reserva, porque quando esse daqui acabar, a gente vai só acrescentando mais lenha, para poder queimar, né? Porque esse aqui eu acho que vai queimar rapidinho, porque é tudo podre. Mas ficou até legal a nossa fogueira, olha aí. Aqui dentro nós temos canjica. Essa daqui é de coco, né, mãe? Mãe tá colocando leite condensado para adoçar. Panelada de canjica que ela fez. A de amendoim ela já levou lá pra dentro. Também é outra panelada de canjica. Olha que delícia. Vou colocar no vídeo, mãe. Nossa fogueira, canjiquinha que a senhora fez. Todo ano ela faz, só que geralmente ela faz a fogueira de São João. Esse ano ela vai fazer a fogueira de São Pedro. Porque São João deu no meio de semana e não dava pra gente fazer. E hoje é sábado, dá pra fazer. Canjiquinha. Agora eu vou lhe mostrar outra canjica pra vocês. A canjica de amendoim. Essa é a canjica de amendoim. Ela também fez ela lá no fogão a lenha. Só que ela trouxe aqui pra dentro. Terminou de preparar ela, ó. Caldo grosso. Uma delícia. O cheiro tá maravilhoso. Ela torrou o amendoim, ó. Ficou bem torradinho. Bem colorida mesmo, ó. Que maravilha. Daí na hora que eu for acender a fogueira eu mostro pra vocês. A nossa fogueira de São Pedro. Esse ano vai ser fogueira de São Pedro. Agora acendeu a fogueira. Não quer se acender direito, porque tem mais pau grosso. Eu coloquei umas paias de bananeira para poder ver se acendia. Tá aqui o Eric bagunçando. Fala oi, Eric. Ali tá a Yara. Fala oi, Yara. Aqui tá a Maísa. Fala oi, Maísa. Lá o Vitor. São os meninos que estão aqui perto da fogueira. Vocês gostam de fogo? Ué, apagou. O fogo, a paia acabou, tem que colocar mais paia e acender de novo. Sopra, Vitor, que vai. Tá frio, muito frio, até a lenha tá fria. Tem que colocar esses pauzinhos finos. Viu, Vitor? Tem que colocar os pauzinhos finos. Pois é.
Esses aqui, tio? É, esses que eu trouxe ali, ó. É só colocando aí que eles vão pegando. Caramba! Cadê o isqueiro? Vamos colocar aí, ó. Ixi, foi com fósforo, Vitor. Só vou não ter isqueiro, não. Pega o fósforo lá. Vamos colocar por aqui. Deixa eu lá buscar o fósforo. Vim buscar o fósforo. E aqui tem maçã do amor, uva caramelizada. Olha que delícia. Chocolate. Olha só. A uva tá bem deliciosa. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Olha só. Bem crocante. Uma delícia. Agora eu vou lá ver se ele acendeu a fogueira. Demorei. Já acendeu a fogueira. Tá comendo a uva? E vocês já comeram uva, meninas? E já? Tem que colocar mais paia aí, ó, porque vai apagar de novo. Pega aí, essa paia aí, ó. Olha a ponta, tá quente. Tá quente? Eu vou mais pra cá pra pegar no... Tu tá mexendo com fogo, Maísa? O Guigui também, porque o Guigui também tá mexendo com fogo. Eu não faço. Nem eu. Ó. Vou fazer um negócio, gente. Aquela parte do... Isso, vai colocando a painha que ela vai acendendo. Vai pegando fogo aí, ó. Vou colocar aqui o palitinho. Isso. Demorou, tá escuro. Filmar aqui os meninos brincando com a fogueira. Menino que gosta de fogueira. Eu trouxe a paia de banana lá da horta. E uns gravetinhos também. Agora o fogo vai pegar. Olha só. É a alegria das criançadas. Esses são os mais novos. A outra caçulinha já tá dormindo. Não aguentou esperar. Olha só. Vai tudo imaginar que eu morro de novo. Só não pode se queimar. Pode brincar, aproveita. Só tu cuidado para não se queimar. Eita, agora acendeu. O tronco de ingá tá pegando fogo já. Olha só. Não, tio, esses dias eu tô correndo tanta confusão. Pronto. Ó o fogo. Fogueira de São Pedro. Não, Guigui, faz assim não, que você queima as meninas. Faz assim não, rapaz. Olha só. E por agora é só, pessoal. Agora eu vou comer uma canjiquinha que eu mostrei pra vocês mais cedo. E deixar os meninos curtir aqui a fogueira. Brincando com fogo. Aqui tá o Silvio. Fala oi, Silvio. A Cláudia. Oi, Cláudia. A Paloma lá atrás, meu namorado. O Vitor. O Cleito fugiu pra não aparecer. E os meninos. Os meninos eu vou filmar porque eles não correm não. Eles querem brincar. Né, Cleito? Cuidado, ô Yara. É um sol? Cuidado, mocinha. Olha só. Daí esse vai ser o nosso vídeo, pessoal. Mesmo só montando a fogueira e acendendo a fogueira aqui, ó. Ficou um pouco escuro porque aqui a luz do poste fica tampada pelo pé de tamarindo. A gente fez aqui na frente da casa da minha mãe. Todo ano ela faz. Só que todo ano ela faz de São João, né? Esse ano ela fez de São Pedro. Para poder as filhas virem todo mundo. Porque algumas moram longe. Deu mascarado. O Eric mascarado. Né, Eric? É, vai mijar na cama de noite. Menino, cuidado pra você não se queimar. Antigamente a gente brincava assim, mas era com bombril. Com bombril sai um monte de faísca. Fica bonito. Mas eu nem vou inventar com esses meninos, porque senão eles vão se queimar. Esse foi o nosso vídeo, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!
ó.